Precisamos proteger o container biológico. Fortifique a sala. O drone inimigo encontrou o container biológico. Protegendo vocês! Repondo carregadores! Posicionando arame farpado. Segundos. 5 segundos. Arame instalado. Proteja o contêiner biológico a qualquer custo. Câmera em posição. Nova câmera ativada e operando. Recarregando! Preciso de cobertura! Os inimigos estão protegendo o container. Container biológico protegido. Os aliados falharam. Você precisa achar o container biológico. Bom trabalho. O container biológico foi localizado. Segundos para inserção. 5 segundos para inserção. Vá até o local do container biológico.
parece um agente das forças aliadas. Nossos aliados foram eliminados. Precisamos proteger o contêiner biológico. Fortifique a sala. Armadilha preparada. Arame farpado preparado. Dispositivo posicionado. Já pode parar. Arame farpado instalado. Para uma emboscada. Faltam 5 segundos. O drone inimigo encontrou o contêiner biológico. Proteja o contêiner biológico a qualquer custo. Arame farpado, ok. Aliado restante. Falha na missão. Aliados neutralizados.